I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. I'm alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, and I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, and I'm gonna be alright. Olá pessoal, tudo bem? Hoje é terça-feira, né? Continuamos aí na quarentena. Oi, gente. Todo mundo de molho, sem poder sair de casa. Então, bora de rotina, gente, porque dona de casa sempre tem as coisas para fazer, né? Então, eu vou dar uma manutenção básica aqui na casa. O que eu for fazendo aqui no dia, eu vou ir compartilhando com vocês. Espero que vocês gostem. A Laura tá aqui, ó, um grudinho em mim, né? Um grudinho na mamãe. Então é isso, gente. Já deixa o seu gostei. Se ainda não for inscrito, se inscreva no canal e bora pra mais um vídeo. Então o quarto está assim, né? Ajeitar a cama aqui. Vou passar só um aspirador no chão mesmo. Hoje eu não vou passar o mop, não. É, a sala nesse estado aqui, ó, também só precisando de ajeitar as coisinhas do café aqui que eu tenho que tirar. Tem alguns recebidos aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês também. Pra cá na cozinha também ajeitar algumas coisinhas. Tem algumas vasilhinhas aqui do café. Ficou uma travessa ali de ontem da janta. Aqui no balcão tá arrumadinho, ó. Aí o quarto da Laura tá assim, né? Tô precisando de só ajeitar mesmo a cama. O chão aqui eu vou passar só o mop mesmo, ó. Porque ele tá, no mais, tá é limpo. Tem que tirar mesmo o pó, né? A sujeira. E aí essas roupas aqui tá pra passar. Mas eu vou esperar porque tem mais pra mim lavar. E eu gosto de pegar tudo de uma vez. Então vamos começar aqui, né? Ajeitando tudo. What you do? My wheels in motion.
Vou aproveitar e lavar o arroz aqui para mim preparar o almoço. Geralmente eu faço só um copo desse aqui, ó, que eu não gosto que fica sobrando muito não, sabe? Para não ter que comer comida arrequentada. Vou deixar aqui escorrendo. E agora eu vou terminar aqui, né, de ajeitar a casa para daqui a pouco fazer o almoço. I've been dreaming so much lately about your face when you're smiling. It's the only thing that saves me. Hey, I don't know if I told you that I think you're beautiful, and how I can't wait to hold you. Yeah, you pull me up when I'm falling down, and I don't know what I would do without you. Yeah, you pull me up when I'm falling down. Hey, now look into my eyes. You can use them as a mirror. Hey now, everything's alright. We've been longing for each other, and it feels like I'm on cloud nine. Whoa,
about you. This is something that I know for sure. It's just something about you. I just want more. Tell me what you wanna do right now. Tell me what you wanna do tonight. I really don't care as long as I'm with you. Hey, now look into my eyes. You can use them as a mirror, baby. Your mind's ticket to paradise. Hey, now everything's alright. We've been longing for each other. Bom, gente, a casa já está agora toda ajeitada. A Laura tá ali assistindo uma televisão. É, eu deixei o notebook aqui, ó, porque eu tenho que subir o vídeo pro YouTube. Eu editei ontem e aí deixei salvando, sabe? Agora eu tenho que subir. Então, mas já tá tudo ajeitadinho, gente. Aqui eu já comecei a preparar o almoço, ó. Aqui já tá o arroz que eu tô refogando aqui, ó. É, e aí eu coloquei uma linguiça aqui pra descongelar. Vou fazer lá na air fry. Só que eu pus agorinha mesmo, sabe? Porque eu não tinha lembrado de tirar a carne para descongelar. Aí eu pus na água aqui rapidinho, mas na air fry, quando tá congelada, rapidinho ela descongela e já frita, sabe? Vou fazer na air fry mesmo. Já tá até aqui, ó, já posicionei ela aqui. Aqui tinha um restinho de arroz de ontem que eu deixei aqui separado. E aqui minhas coisas, né? A banha, o temperinho. Agora aqui eu vou preparar uma abóbora. A linguiça já tá na air fry, por isso tá fazendo esse barulhinho aí. O arroz tá aqui, pré-cozido, como sempre. Aí coloquei a banha, agora um pouquinho de tempero. Vou colocar a abóbora. Eu amo abóbora, gente, só que assim, é um saco pra descascar, porque eu acho tão duro, eu acabo me cortando, sabe? Eu ainda sempre já pico e deixa guardadinha aí pra mim na geladeira, aí fica mais fácil. Aí eu só refogo assim, coloco água até cobrir ela. Vendo, eu coloco a água até cobrir assim. E aí eu já tempero, já coloco o sal aí e deixo ali cozinhando, não fico mexendo não, senão ela desmancha toda e vira um purê, sabe? Vou colocar aqui o sal. Já vou mexer enquanto não ferve. Só tampo mesmo e deixo ela aí cozinhando aí. Vou aproveitar e vou pegar uns limões aqui, ó, pra mim fazer um suco. Olha só, eles cresceram, ó. Aí já tá bom pra fazer suco. Só que eu não gosto desses assim, não. Eu acho que fica com gosto de podre, sabe? Eu gosto de pegar ele assim, ó. Mais verde. Mas tá macio, ó, de caldo. Acho que uns três dá, que esse limão aqui é bem forte. O bom é que já tem um pé de limão na porta de casa, né? E tem outro lá em cima também, na entrada da minha mãe. Tem esse aqui, ó. Aí subindo aqui, ó. Tá vendo? Tem um lá em cima, ó. Lá, tá vendo? Aqui onde tá meu dedo, aqui é outro pé de limão. E esse daqui. Só que esse daqui, ó, ele costuma os limões, é, da maior, assim, ó. Acho que três dá pra fazer uma limonada aqui pra mim, pra Laura só. Ó, gente, a abóbora aqui então ficou pronta. Tá vendo? Não precisa ficar mexendo, que ela fica bem cozidinha. Peguei uma cebolinha aqui, ó, no quintal de mames também. E aí eu vou picar aqui por cima a cebolinha. Nosso almoço ficou pronto. Aqui tá o arroz, ó. Bem soltinho. É, abóbora, gente, eu amo abóbora, tá vendo, ó? Só não fica mexendo que ela fica inteirinha, bonitinha.
Aqui a linguiça. Gente, eu fiz essa linguiça muito rápido, né? Na hora que eu mostrei para vocês, estava congeladíssima. E eu coloquei assim mesmo na air fry. Ficou 30 minutos. Achei que foi rápido, porque enquanto eu fui fazendo as outras coisas, ela foi fritando, né? Aqui, ó, o feijão. Deixa eu mexer aqui pra vocês verem, ó. Feijãozinho. E aqui a limonada, ó. Então, esse vai ser nosso almoço hoje. Simples, mas bem feitinho.